Olha a cobrança, bola batida. Gol! Pode ser o gol do título, Coelho, número 14, na cobrança de falta. Aí o Lopes que botou o Coelho em campo. 42 minutos, Coelho, pé direito, bateu bem, tirou da barreira, não deu pro Lauro que fazia grande partida. 42 minutos. Saiu o Gustavo, é o Coelho que vem mesmo pra cobrança. Partiu Coelho, pé direito, bateu. Gol! É do Corinthians! Falta, como já tinha acontecido no último domingo no Morumbi contra a Ponte Preta.